você dá a lisa aqui bem no meio, dá um pinguinho atrás, pra tampar essa rebarbinha aqui. Ah, vai que o pó. Ó, Toninho, você tá de show. Ó, só que tem lisa também, ele é de carne, não dava. Não, o PC da minha é se você tiver da carne. Esse vídeo vai pro Face. Deixa ele fazer o que ele quer. Agora a hora é dele. Até que no tamanho. Esse vídeo vai pro Face. Ele pega pra cuidar. Ele quer uma coqueta. Ele quer o meu silêncio. Eu vou falar agora pra você: esse vídeo do O Sapo é pro Face. Eu tô olhando daqui, hein? Imagina quem tá lá na frente. Aí depois vai colocar o seu nome no saco. É da boca do saco. Ó, Messi. Deixa eu pôr. É o seu nome, né? Tá vendo? Fecha aí. Coloca a mãozinha do saco. Agora vamos pro pezinho, tá? Esse aqui é o pezinho.